então, cara. Obrigado aí pela pronta resposta. E eu vou fazer sim, cara. Vou fazer esse curso contigo aí. Agora eu vou entrar pro mapa fazer a pesca. Mas antes, já venho há 2 dias vendo como tá o clima e o movimento do mar, né? Maré, as ondas, a altura das ondas, vento, e tudo isso para poder saber o dia adequado para mim. O dia tá sendo hoje e amanhã. Hoje, sexta-feira, dia 8, e amanhã, dia 9, sábado. Então, a primeira coisa que eu faço é preparar a boia aqui. A boia deixa ela preparada, né? Que é uma boia plântica, que a gente fala, que essa também serve de transporte. Eu coloco o peito em cima dela e vou remando. Então eu já tenho na boia as aletas. Isso aqui é uma rede de porta-peixe, né? A âncora da boia, que é uma âncora que ela é 3 em 1, ela serve de saca flat, que é o arpão, saca arpão. Ela serve também para lastre, se não fazer falta. E âncora, não? Ela serve de âncora. O carrete da âncora, né? O fuzil. E muito importante, a documentação, né? A documentação tem... A gente tem que ter a documentação, porque se vem a guarda costeira, que está sem a documentação em cima, você leva multa. Tem que ter toda a documentação. Isso aqui é a licença federativa, né? Da Federação Cântabra de Atividades Subaquáticas. Aí eu tenho a licença de pesca submarina. Isso que a gente dá é o Estado, né? O governo de Cantabria. Te dá, não. Tem que pagar, né? E tu tem que levar a tua identidade. E no caso aqui também a gente tem que ter o NIE espanhol. Entendeu? Então toda essa documentação tem que estar em cima. Vem a guarda posteira, entrega a documentação, diz, olha, vê que tá tudo certinho, liberado. Agora, tu pode ter a licença aqui direitinho, mas se tu não levar em cima, tu leva mesmo, tá? Fugiu, é claro, né? Eu levo a GoPro, né? Foi filmando. E aqui, o equipamento da roupa de mergulho, né? É a jaqueta, a calça. Aqui a gente chama de calcetine, né? Que é a meia de neopreno. As luvas. A máscara, eu tenho uma máscara homem, que é muito boa. E o tubo, que é um tubo grande, também muito bom. Tem aqui o jaleco de lastre, que eu levo nele 2,8 kg. E mais o lastre do cinturão, que leva 5 kg. Então 5 kg com 2,8 kg são 7,8 kg. Esse é o meu peso de lastre que eu levo para baixar de 5 a 10 metros. Se for abaixo de 10 metros, eu já tenho que tirar peso. Então, de 5 a 10 metros, esse é meu peso ideal, 7,8 kg. Então, eu tenho tudo aqui. Esse é todo o equipamento que eu tenho. Eu tenho o profundímetro, que me dá a profundidade que eu vou estar. Porque eu sabendo a profundidade, eu sei o tempo que eu levo de sumida, que o principal é o tempo de sumida, né? E se tu sabe ter o tempo de sumida e tá muito profundo, tu pode morrer afogado. E levo também esse aparelho aqui. Ele chama aqui de Jama Pieces. Que é para atrair o peixe. Ele funciona dessa forma. Isso chama o peixe. Né? Quando tem um cardume perto e tal, ele atrai esse ruído, atrai ele. Tá? Então vou colocar a roupa. E depois aí a gente segue a filmagem. Ben Blake, ó, agora já tem a roupa tira pela oferta, né? Lá. Uma coisa importante também é a água. Tem que levar água para se hidratar. E é só, né? Ele tá feio. Vou colocar o sonímico. Não tá. Bom, isso é tudo que tem que levar. Não pode faltar nada. E uma coisa. Sempre fazer o alongamento, né, nas pernas,
para que te ajuda, né? Não encaixar tantas coisas. Tá bom? Um abraço. Detalhe, eu tenho, esqueci de mostrar, um aparelho esse, chama peças. Esse atrai os peças. Já havia mostrado? Já estão preparando o povo já, ó. O povo, né? Primeiro cozinha ele durante 20 minutos. Isso quando tem que dar uma virada nele. Vira ele pra ver o outro lado como é que é. Ah, que bonito, mira. Olha que bonito. Engole o ar. Relaxa todo o corpo. Isso, tá marcando. Bota um pouquinho de ar aqui na bochecha, com a boca relaxada, como ela estivesse dormente. Isso, e relaxa. Pra aliviar um pouco de ar que tá no seu pulmão. Mas deixando ela aqui dentro, né? O ar aqui dentro. O ar aqui dentro, ó. Mas não fazendo força. Você tem que colocar o ar. Olha tá. A minha boca, ó. Coloca o ar aqui dentro. Porque eu senti muito ar aqui e queria botar pra fora, entendeu? Isso. Você tá se adaptando a essa quantidade de oxigênio que a gente conseguiu aumentar, utilizando essas quatro etapas, a quantidade de oxigênio que você coloca no pulmão. Então, o seu corpo vai se adaptar. Conforme ele vai se adaptando, a gente tá utilizando mais etapas na respiração. Você vai conseguir um tempo maior de apneia, entendeu? Depois que eu passei a usar os 2 minutos de descanso, pô, minha apneia foi muito melhor na piscina, cara.
Isso nadando, que eu digo, né? E não conseguia. Depois que eu passei a descansar os 2 minutos, ou 2 minutos e meio, pô, passei a fazer muito mais, cara. É isso aí. Parabéns, você conseguiu já melhorar bastante o tempo de apneia. Foi o primeiro que eu fui, que eu me segurei numa pedra embaixo, e que eu olhei pra cima assim, cara, e eu vi assim os raios do sol entrando pela água. Meu irmão, foi a sensação mais gostosa que eu senti na minha vida, cara. Eu não sei, parece que eu senti até um toque divino ali no momento, cara. Pô, eu senti uma paz tão grande, meu irmão. Uma coisa assim, como é que eu vou te falar, cara? Uma paz, não sei, uma coisa que... Eu não pensava em nada, eu só ficava ali contemplando aquele momento, as coisas, o raio do sol entrando pela água, entendeu? Momento assim... Difícil até de explicar, você passar a sensação... É difícil explicar por quê? Porque é uma coisa que tá na tua alma, cara, eu senti na minha alma. Uma tranquilidade, né? Um contato assim, você até lembrou de Deus, né? E aquela paz, aquele silêncio, e você vê aquela natureza, a água, o raio do sol entrando na água. Você vê quanto é perfeito. Eu nunca imaginei na minha vida que eu ia ficar apaixonado por um esporte, cara. Nunca imaginei na minha vida.